Satisfação, rapaziada, seja bem-vindo ao vídeo. Nesse vídeo vamos raidar uma base, então acompanhe. Daqui que são as braba. Vambora, vamos ver o que vem dar esse trem aqui. Deixa eu ir primeiro, pode ser que se perambar pra meus itens aqui no dentro do palácio lá, se der merda. Vou devagarzinho pra esse rato tirar logo nisso. Olha, tá vendo? Tá tudo pra player. Tá vendo? Não. Prontinho. Acabou o raio. Bom dia, bom Que isso, dia. você vai de Opa, opa. boa demais, hein? Vai na tranquilidade. Acabar aqui, né? Poucas que atiram, né? Então, Mas já tá aqui, sem som, velho. Por quê? Pera aí. ó. Hã? Ah, tá. Eu já tava Só sem tem som. essa, tá tirando pra paradinha, ó. Duas. Bora tancar ela. Vambora, é. Que de boa. Aqui. Cadê esse Baixo, não, vamos gabetidão entrar. coverzinho aí? Não, vou mostrar uma entrada interessante aí, ó. Daí é melhor. É, vai. Não, ué. Pode ver, ué. Não Fica encoste mais não, tá com uma tiro. aqui, ó, relaxa. Ela vai bugar lá na coisa. Tá aqui, ó. Tancando. Eu não quero ir pra esse lado de cá, não. Porque esse lado de cá tem correto muito. Vai pra aí, ó. Pra esse lado ali. Porque a torre tá bem onde eu tô, desse lado, ó. Aí eu não vou pegar essa. É, por aí. É difícil manobrar esse bicho aqui. Ah, achei. Eita, velho. Era certo. Aí, ó. É, tá tomando tiro, viu? Tô. Eu tô tomando bastante. Venha, venha, Eu venha. deitou agora. Se não der, volta. Eu vou pular lá embaixo. Não, pula não, represa de cá, só tem duas torretas. Bora sacar essa daqui, eu vejo. Ainda fui sair de cá mesmo. Eu tô tancando lá de lá. Tira aqui, eu vou tentar quebrar ela. Pera aí. Tenta aí. Eu tô sem nada. Também não tem nem como eu ir também. Deixa eu te dar a cover dessa outra aqui, pera aí. Ah não, me dá merda. Calma aí, deixa eu. Aqui, ó. Vou colocar aqui, assim, eu acho que vai, hein? Caraca, o bicho já tá na metade da vida. Na Eu metade da também. manhã. Esse aí também tá? 33k. Já tô. Ah, secou. Bora abortar. Secou, Secou? secou, secou. Essa daqui Secou. só tem essa outra aí, né? Ah, secou as duas de cá. Só jogar aí na Qual é paredezinha que tá quebrando. atirando? Não sei. Aí, Tá parou. do outro lado de lá, ó. É lá da frente, ó. Vai pra lá, vai lá. Aí, ó. Só chegar no meio ali, ó. Deixa eu me ajeitar aqui, ó. Que eu consigo tampar essas aqui de cima, ó. Pra elas não pegarem você. Peraí, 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 peraí. Quebrou meu peito. Ah, Peraí, chegou peraí. perto aí. Vai Bem, não devagar. encosto mais não. Abre a portinha, abre a portinha. Vou dar uma resinha. Eu vou explodir tudo. Ah, Vou você já colocou explodir. a C4? É, já botei. Calma aí. Não, vai só dar remédio. Pode ir. Tá pegando tiro, é? Tô indo, vai, vai, explode. Aí, ó. Aí, quebrou? Quebrou. Fez um buraco. Aí, ó. Já calma, cuidado, não bota cá não, porque teu bicho tá pra morrer. Vai morrer, eu não sei porque que eu tô tomando tiro. Caraca, eu acho que tu vai ter que cair lá embaixo lá pra. Tô com 18k. Tá com quanto? 18, tá de boa. Tô com 40. Tá de Aí, boa. ó. Agora nós vamos observar. Cuidado aí.
Ó, tô vendo dois piteiros. Pois é. Tô vendo um leão, eu acho. É um marsupial. É só isso que eu tô conseguindo visualizar. Caraca, o bicho tá brabo. Aí, deu? Ó. Deu. Desceu. Desci. Abre e observa primeiro. Qualquer coisa. Sabe o que era pra ter? Era. Tem uns cabos ali em cima, bom. Eu vou tentar dar uma roquetada ali. A rocket passa aqui? É provável. Se ela não explodir com a árvore ali. Caraca, peraí. Quebrou alguma coisa? Deixa eu ver. Desativou alguma parte lá de onde tu coisou de desativou. Calma aí, ó, vai entrar. Vai. Não, tenta dar outra roquetada. Só que mira pro outro canto. Eu vou mirar ali, ó. Eita porra! Eita porra aí! Miséria! Eita, era isso daí que eu tava com medo! Aconteceu! Aconteceu! Ah não! Calma aí, viado! Eu tô tomando tiro! Bam! Pera, Bam! Pera, Bam! Vai me matar, viado! Calma! Calma aí! Deixa eu ver a torre! Essa torre não... Ela tá bem no canto! Acho que eu consigo quebrar ela, viado! Cadê meu corpo? Meu corpo ficou pra trás! Cadê? Volta lá, tenta entrar no meu. Aí, ó, peraí, fica aqui. Peraí, vai um pouquinho pra frente. É o que eu tô tomando tiro, viado. Calma aí, eu tenho que fechar essa porta. Caraca. Ih, eu vou morrer. Morri de novo, mano. Morreu também. Você morreu? Morri. Morri não. Essa torreta tinha já. Sabe por quê? Essa torreta foi a mesma que eu te falei que tava aí dentro, por isso que eu tava apertando. Sabe por que nós não tava vendo? Porque o Dino tava lá. Ih, esse 4K foi no chão. Não, não. É assim mesmo, eu aquela que eu quebrei não bota no coisa não. No chão mesmo. Será que vai quebrar? Tá muito longe. É um bicho quebra sim. Não olha se quebra. Pode não também. Aí, ó, quebrou de novo. Deu bom. Quebrou? Massa. Agora eu vou entrar, vou chegar pertinho. Ó, quebrou até a torreta. Quebrou. Coisa boa. Vou fazer agora Vou dar ali roquetada lá dentro agora. Cuidado. Surprise, motherfucker! Ah, tem a torreta na frente. Merda. Tem duas lá dentro, é? Tem mais de duas. Deixa eu ver como é que tá. Rapaz, essa ideia aí foi a melhor que eu tive. Nossa, acabou seu. Ó, oh, agora tá bom demais. Tô dizendo, eu tô vendo aqui tá. Bota só duas. Não, bota quantas? Botei três, vou tirar uma aqui. Tira, que é pra quebrar só uma parede, pra não pra reostar alguma coisa, entendeu? Pode ir. Quebra. Pode quebrar. Não, já calma. Desliga. Tá bom. E aí? Comprei, mas vai dar certinho. Só uma. Uhum. Mas deixa eu ter mesmo. Não tem pressa não, porque se quebrar demais, vai abrir um buraco monstro. Aí as torres de fora vai dar. Pode ir? Vai. Pronto. Agora só uma. Fechou. Fechou a porta. Pode ir. Será que dá bom? Tá vendo os fios? Tô vendo os fios ali, eu acho que eu consigo roquetar. Tu acha que consegue? Ou prefere quebrar mais? Eu vou tentar, mano. Eu vou tentar. Vai tentar? Pô, agora. Ei, vê se tu encosta. Que dá ego. É, deu ruim.
Tá foca. E aí? Precisa jogar mais uma? Jogar. Aí, como manda aí certinho. Pode ir? Vai, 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 agora já. Foi. Pera aí, deixa eu fechar aqui. Aí foi. Pronto, pode ir. Vai. Putz, não. Não quebrou? Não. Ei. Tá botando onde é? Tô botando aí de cima. É isso mesmo? É. Ué. Duas, tá bom. Vai, vai, vai. Calma aí. Ah, tá. Achei que era eu. Pronto, foi. Cola lá, deixa eu ver se eu consigo ter visão melhor. Pera aí, deixa eu achar. Calma aí, calma aí. Não, pode ir, pode ir, não vai pegar tiro. Vê, Binho, agora. Vê se dá pra entrar. Vem. Ou tem que. Ah, tem que afastar, né? Calma aí, deixa eu dar uma olhada. Ó, tem um fio aqui. Não consigo vai olhar. Tentar quebrar agora não, é só pra pera, ficar olhado. Eu vou olhar com K. Ó, aqui do lado quebrou algumas coisas. Não tô conseguindo. As torres tá lá na frente. Dá de mais pra frente não. Em cima do copo, dá não? Deu, peraí. Eu morri. Morreu. Nem vi da onde. Tá tudo desativado. Eu vou entrar por aqui, tu já entra por aí, ó. Por baixo, ó. Essa parte aí, entendeu? Mas tem torreta. Você desliga. Então, você... tá onde? Ah, você conseguiu quebrar? Lá dentro. Lá dentro não tem não. Fica. Tu, tem mesmo não, quebrou tudo. Coisa, boa. Ah, papocou tudo. Papocou aí, tudo, ó. Filho. Tudo destruído. Dá trabalho mais assim, não. É, ué, deu bom. Já tem um. Agora pra aqui. Cuidado pra não matar lá do outro lado. Ah, moleque, deu bom. Assim, é que de bom, Smith. Tá menos armadura. Ah, morri. Aí tu também vacilou. Nem sei como, viado. Eu teleportei lá pra fora, você bota fé? Vou quebrar um aqui, hein. Deu um dano. Quarenta e sete K. Só picando você corta aqui. Deu bom, hein? Tá, deu fácil, peraí. Olha que. Mas aí da hora. Vou papocar uma rocket ali. Pra abrir o um buraco. Ó, já quebrei o cofre peraí. Aqui, hein? Tá. Gata, lá vem tudo. Já quebrou um cofre? Aham. Tô quebrando já? Outro aqui. Aham. Tô quebrando outro aqui já. E aí, tem alguma coisa? Ah, pegou tudo aqui. Ah, quebrei outro. Vamos ver. Agora? Pegando os itens. Tô vendo nada demais aqui não.
Tá bom, né? Tá bom, então quebrar tudinho. Daqui já era. Boa. Então, eu tenho 900 horas de ar. Não sei se vai dar pra ficar, é. Tô mais de lado. É assim, quase mais não dá certo. Você quer pegar o tempo, né? Dá, vou pegar o campo. Vou pegar o campo pra cima. Aí vai ser fácil, tá bom? Bora. Deixa agora. Vamos quebrar. Peguei o loot de um cara aqui. É mesmo ramador? Nessa vez da raiva. É ramador mesmo. Só tem um cavalo. Esse. Tá tudo? Aí, calma. Ah, um giga aqui. Ah, não. Ih, olha, vou pegar um Rex e ferrei o par nesses daí. Eita porra, tem que relogar. Ó, achei um cofre de bala. C4, umas roncas de pólvora. Peguei. Só tem uma torre, espera aí, que eu já volto pra fazer essa daí. Tem uma torre só. Eu vou só guardar o loot agora. É, eu vou guardar o loot de novo, mano. Não parar assim. Rex, botar dois Rex pra comer esses daí. Não tem nada naquela polícia. Ó, não, nada tem. Busca lá, tá lá, Zé, busca lá. Busca lá. Quase quebrando os cofres tudo aqui. Dá de você ir lá. Mas o IPC aqui vai dar um videozinho bacana. Botar uns dois Rex. Aí, esse aqui é só recurso. Aí, ó, quebrei o último cofre. Caraca, se eu tivesse pensado isso metal mais cedo, na hora desse, na rata era dormindo, velho. Vamos chegar lá na base. Pelo menos não tá engraçado, é difícil. É, devagar, mas vai aprendendo. É, vai aprendendo. Isso mesmo. Vai. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí deixa eu fechar. Pronto. É piso irregular, assim. Dá pra tu ter a visão pra tu gravar? Não, tô sem visão nenhuma. Ah, é mesmo, vai. Pronto. Como não? Lembrei. Foi. Bora pegar a luz. Quebrou? Quebrou tudo já? Já. Eu até aqui. Sério? Que isso? Eu vou rodar uma rota lá. Tinha nada não. Não tem? Deixa eu ver aqui, pera aí. Ah, tinha só um girado. Pera aí, pera aí. Tem uma saca lá, bora ver. Ah, eu tô no lugar errado, hein. Tá onde? Eu acho que é burro. Por isso que não tem nada, eu tô aqui, ó. Como é que eu vou sair daqui, velho? Tem que quebrar essa merda aqui. Tem que correr não. Não cai ninguém não. Aí, agora sim. Deixa eu ver. Não tem nada não. Poxa, velho. Eu alegro aqui pra ver se tinha alguma coisa de bom. tem uma. Ah, um armário aqui, ó. Tem uma coisa, pois é, quebra ali. Quebra. Pode ir para. Ah, nada também. Passa ali a faca até nesses. Thank you.
do tempo. Rapaziada, eu tô aqui no fim do vídeo, primeiramente para agradecer você por ter assistido até aqui. Aproveitando, já se inscreve no meu canal do Twitch, irei começar a fazer lives com mais frequência lá, então não perca. Não esqueça de deixar seu like e sua inscrição, porque é muito importante pra mim. Então esse foi o vídeo, obrigado quem assistiu até aqui e até a próxima.